Por conta de eu ser humano prático, então já vou me arrumar pra ficar livre e tranquilão. Eu não sei que roupa eu coloco. Ui. Ui, ai, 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 ui, ui. Eu decidi colocar essa roupa aqui, porém tô me sentindo desconfortável, sei lá. Aí, o que vocês acham de eu colocar essa? Eu tô pensando em colocar essa aqui, que é um moletom básico, simples, sem nada. Ou isso, porque eu vou sumir, mano. Olha isso aqui, guarda minha pele. Eu vou sumir. Me sentindo bem com isso aqui que eu tô. Ai, eu não sei o que eu quero mais. Ai, eu vou ficar sem roupa. Eu não gostei disso aqui que eu tô vestindo. Só se eu fechar aqui. Nossa, se eu fechar vai ficar legal. Nossa, que bom. Colocar o moletom mesmo. E ficou assim, o que vocês acharam? Um moletom básico. Eu não troquei a calça ainda porque eu tô com preguiça. Depois eu troco, mas vou ficar com ele por enquanto. Agora eu vou ver se eu arrumo esse meu cabelo. Tô laranja. Mano, eu pintei meu cabelo de loiro, parece que eu tô ruivo aqui no vídeo. Não é ruivo, eu tô loiro. Enfim, eu vou arrumar esse cabelo aqui, vou dar um jeito de arrumar ele, que tá muito feio, tá um regaço. Eu vou passar uma escova nele. Deu certo. Ó, ficou melhor do que tava, ficou mais ajeitadinho. São exatamente 10 horas da manhã e eu não tomei café ainda da manhã. Eu não tomei café e vamos embora comigo. Vamos tomar café todo mundo junto. Vamos comigo, bora. Fazer meu café da manhã de lei, né? Porque sem café eu não sobrevivo. Eu tenho que ter 30 garrafas de café comigo. Eu não sobrevivo sem café, gente. Eu sou viciada em café, você já sabe. Eu não posso ficar sem. Toma café, toma café, toma café, toma café, toma café, toma café. Cara da Luna. Luna, aqui ó, olha aqui, olha. E aí? Seguinte, gente, terminei já de tomar meu café. Eu dei uma olhada um pouco no celular, fiquei olhando um pouco o Twitter. Gente, eu não sou ninguém sem o Twitter, sério, tipo, eu passo a maior parte do meu tempo vendo posts e tal, porque eu sou fofoqueiro. Confesso que sou fofoqueiro, sim, eu gosto de fofoca. Agora eu tenho que tirar foto, gente. Eu tenho que tirar foto pra postar pra vocês, porque meu estoque de foto acabou. Não tenho foto pra postar. E eu vou ter que tirar uma fotinha hoje. Falando em foto, eu queria saber de vocês se vocês querem que eu faça. Como que eu tiro as minhas fotos? Se tiver uma porcentagem boa de comentário pedindo, aí eu posso estar fazendo esse vídeo. Aí eu ensino vocês como que eu tiro minhas fotos, como que eu me visto, qual é a melhor iluminação, qual o melhor ângulo e tal. Aí eu ensino tudo certinho pra vocês. Aquelas fotos meio estéreis, sabe? Que eu faço. Eu acho que eu vou trocar, porque eu não tô gostando muito desse moletom que eu coloquei pra tirar uma foto. Minha cama tá toda bagunçada, mas tô com preguiça de arrumar. Agora eu vou separar o que eu vou usar na foto e tal. Tô pensando em fazer aquela vibe bem clean, sabe? Uma coisa mais clean, uma coisa mais sem muita cor, muita coisa colorida. Eu tô nessa vibe ultimamente. Vocês podem perceber aí que eu tô nessa vibe ultimamente. E eu queria fazer uma coisa mais assim. Então eu acho que eu vou pegar, tipo, uma coisa mais bege. Tudo bege. E é isso, gente. Já volto com o look pronto pra vocês. Essa roupa minha tá pedindo pra um Jordan. Eu prometo pra vocês que vai chegar uma hora que eu vou comprar, tá? Eu tenho que criar coragem primeiro. Um Jordan preto, um Jordan marrom. Meu Deus, mas é isso, gente. Agora eu vou fazer uma fotinha pra vocês e já volto.
Aí, galera, já tirei algumas fotos que eu tinha pra tirar. Agora são exatamente 3 e 4. Hoje tá parecendo que eu tô ruivo de verdade, gente. Olha isso aqui. Vocês sabem como eu sempre faço aqui especial de tal data, né? Comemorativa. E como a gente tá na semana da Páscoa, essa semana aqui é a Páscoa. Eu não sei que dia vai estar sendo esse vlog, mas essa semana aqui é a semana da Páscoa, né? Então o que acontece? Eu quero fazer alguma coisa, especial Páscoa. Aí eu pedi pra minha mãe lá no mercado buscar chocolate. Pra quê? Pra gravar um vídeo. E é isso. Vou mostrar pra vocês o chocolate que chegou. Nossa, tudo branco? Ué? A minha mãe comprou essas formas aqui, ó, de fazer ovo, tá vendo? Chocolate, aí você coloca o chocolate aqui, derrete, coloca outro em cima e... Xablau. E aí ela comprou várias, ó. Comprou não, ela comprou duas formas. Eu peguei da minha tia emprestado, gente, ó. Tem uns ovos menores, tá vendo? Ó, pedi pra ela comprar um chocolate em barra. Só que eu tava pensando, minha mãe não entende essas coisas, nem eu. Ela comprou chocolate de 1 quilo, sendo que tipo um ovo vai 1 quilo. Mas assim, eu acho que não vai dar pra nada, eu provavelmente vou ter que comprar outro. E ela comprou esse aqui de 1 quilo, da Garretto. Como tá fazendo bastante sol, tá muito calor, a gente já tá muito bonito. Então eu vou aproveitar pra gravar pro TikTok. Vou gravar uns videozinhos, umas dancinhas agora. E é isso. Mais tarde eu volto aqui pra falar com vocês. Nossa, tô mal bonito hoje. Eu lavei o cabelo, hidratei. Aquela hidratação que eu sempre faço e mostro pra vocês. Agora que eu pinto o cabelo de loira, eu tô cuidando mais, sabe? Tipo, eu tô passando mais hidratante e tals. Eu já mostrei aqui como que eu cuido do meu cabelo num vlog antigo aqui no canal. Pra quem quiser ver como eu cuido do meu cabelo, é só procurar lá no canal que vocês vão achar. Tá mostrando, né, a rotina da noite. E eu mostrei tudo certinho, passo a passo, de como eu cuido disso aqui, ó. Eu tô hidratando ele com mais frequência agora que eu pintei ele de loiro. Mas é isso, agora eu vou secar isso aqui. Porque pra quem não sabe, meu cabelo ele é meio ondulado, sabe? Se eu deixar secar natural, ele fica muito ondulado. E como eu não tô numa vibe de cabelo ondulado, que eu acho que não combina comigo. Então, eu gosto de secar ele pra deixar ele lisinho. Olha como ficou. Olha isso aí, o cabelo cai. Mas é isso, gente, terminei de secar o cabelo. Agora eu vou lá na cozinha comer alguma coisa. Vou ver o que eu faço pra me comer. Vamos degustar alguma coisa lá na cozinha. Bora lá encher o bucho, que eu não tô aguentando mais. Eu não comi nada à tarde, eu fiquei gravando o dia inteiro. O tanto de coisa que eu fiz hoje. Cara, orgulho, orgulho. Eu fiz muita coisa hoje, gente, muita coisa. Vocês não têm noção. E eu não comi nada, não deu tempo de eu comer nada. E aí eu tô com fome agora e eu vou comer. Então bora. Tinha uns salgados congelados aqui em casa, eu acho que eu vou fazer isso. Eu vou fritar. Vai dar muito ruim, mano, eu não sei fritar nada. Quanto de óleo tem que colocar, será? De óleo? Meu Deus, eu coloquei tudo. E depois se eu não colocar esse salgado... Ai, meu Deus. Ah, foi tranquilo. Quantos salgados eu vou comer, será? Vou colocar mais um. Ai, pra ficar bem fitness, ó. Meu pai. Oi, pessoal. Tá de pijama. Mano, eu acho que não ficou muito bom. Eu queimei tudo. E é isso, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado muito. Espero que vocês tenham gostado desse vlog meu, desse dia aleatório na quarentena, porque aqui na minha cidade já tá em lockdown. E aí a gente tá em quarentena de novo, preso em casa, não podendo sair e não tem nada pra me fazer. Então aguardem que vai ter muito vídeo aqui no canal, muito vlog. Até o próximo vídeo. Tchau.